E como é quinta-feira e a maior parte de vocês vai trabalhar amanhã, eu pergunto, vocês ainda têm força ou já estão cansados? Então vamos ver quem é que ainda consegue mexer alguma parte do corpo. Into the field, and once again, not to the fall, I could be real. Was it all I could?